Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal e pegue o material gratuito que está na descrição desse vídeo. Entre aí no Telegram e na descrição ali do Telegram também tem o canal, o canal de materiais, que é bem legal, material selecionado aí para quem... Quer, quer estudar, aprender um pouco mais aí sobre bolsa de valores, mais sobre análise gráfica, análise de candles, aí que vai ajudar vocês a se darem muito bem aí no mercado se vocês entenderem essa parte conceitual? Aí. A gente fala muito dessa parte conceitual, é o tanto que é importante, o tanto que fez a gente evoluir ao longo prazo. Então, peço que vocês se inscrevam aí no canal também para assistir na playlist esses vídeos que vão ajudar vocês a evoluírem aí no. No Mercado só consegue assistir os vídeos para as pessoas que estão inscritas, então é, inscreva-se. Se você não conseguir assistir algum vídeo, tá aqui. É o seguinte, pessoal, vamos ver como foi o mercado na sexta-feira, né? Que foi maravilhoso para gente essa compra no meninice. Mas vamos ver aqui como ele se comportou, para gente, a pra gente ter a noção do que eu devo que vocês deveriam ter feito e o que eu fiz aqui, tá? O mercado acumulou. Esperei o rompimento estava comprando nessa região e nessa região aqui tava buscando compras nessa região nessa região tá mercado dando, dando as compras tá a gente comprou a gente fez uma venda aqui na verdade né fez uma venda aqui pôs um tanto no bolso e depois começou a fazer compra fazia parcial no bolso ele voltou mais compras mais compras parcial até que a última vez ele voltou aqui e a gente esperou aqui pegou mais um tanto aqui na volta e foi com o preço. Tá? E aí a gente segura. Tá? Segura para bater o que? Este alvo aqui. Esse era o nosso alvo. Logo após ele ter dado esse alvo. O mercado lateralizou. Não rompeu o fundo. E deu uma rompida de alta. E finalizou aqui. ou A sexta-feira. Nesse ponto. Então se a gente aguardasse. É um trade bem demorado. O que a gente analisa sempre. É que ele acumulou aqui. Ele ficou. Em média. Dentro dessa acumulação. Uma hora e 40 minutos. E depois que ele rompeu, a gente teve até nosso alvo aqui, três horas para ele bater nosso alvo. Então ele é muito demorado para ele, rompimento, do rompimento até o alvo, que estava dando 1.058 pontos, levou três horas. Então é bastante tempo, tá pessoal? Tudo isso aí a gente tem que exercitar. Às vezes a gente quer fazer um negócio muito rápido, o negócio é demorado, então temos que exercitar isso também, tá? Por quê? Porque. Às vezes você está entrando e no susto, por medo de perder, as pessoas saem no susto, sem técnica nenhuma, sem entender o que estão fazendo no mercado, tá? É muita gente enfiando um monte de bobeira na tua cabeça, sendo que eu mostrei, mostro ao vivo, por meus traders ali, na, na mentoria particular, privada, presencial, eu fiz com eles ali 30 mil reais, ali, tranquilo entrando na operação a gente foi na churrascaria tal eu mostro para galera que o que a gente tem que acreditar na nossa técnica tem que fa fazer o nosso estudo acreditar na nossa, nossa técnica nas nossas estratégias e no nosso gerenciamento aceitar o ganho também tá as pessoas não aceitam o ganho né já as, às vezes estão até acertando o trade mas não estão acertando o ganho não estão deixando o negócio acontecer tá por medo por um monte de coisa que pessoal que gosta de vender curso aí botando na cabeça de vocês. E bota mesmo, tá? É, um, é um, um... tormento isso aí na cabeça. Entra lá no seu subconsciente, você vai conseguir largar disso aí depois de uns seis meses a um ano. Isso depois de treinar, porque o negócio não sai. É, você vai perder, estão vendo suas ordens, aquela loucura toda. E quando, na, na verdade, você vai conseguir operar ali mais tranquilo, se você tirar todas essas minhocas da cabeça e ter técnica, né? Técnica estratégia bem definida. e você vai conseguir se dar bem. para Segunda-feira, o que, que eu tenho aqui? Segunda-feira é o seguinte aqui, pessoal. Eu tô toda aqui né? numa consolidação. O preço aqui pode continuar aqui uma, um teste aqui buscando aqui esse ponto aqui abaixo, tá? E voltar novamente testar esse ponto e trabalhar nessa região, tá? Perdendo esse fundo aqui, perdendo esse fundo sem ele voltar nesse ponto, ele pode voltar nessa região e vir buscar esses pontos novamente. Tá, vem buscar esses pontos novamente, ou ele quebra aqui a tendência e vem buscar essa região, podendo vir mais uma vez buscando altas. Tá, então tá atento a isso, ou atento se ele de repente também, né? Vai que ele já abre rompendo esse ponto aqui. Ele pode vir testar aqui e novamente buscar uma alta, ou tá, em caso excepcional, ele abre testando aqui e só voltando o dia inteiro na queda aqui, tá? O dia inteiro ele volta nessa queda. Se ele abrir acima aqui, ultrapassar essa região, ele segura aqui um pouco e ainda rompe com um pouquinho, vem testar essa região. Isso aqui seria uma quando o mercado tá tirando muito vocês assim, no com vocês com a achando que o preço vai para um lado, o mercado tá com outro tipo de viés e ele, às vezes está fazendo um pullback que vocês confundem você, eu e todo mundo, tá? Então a gente tem que estar tá bem atento a tudo isso aí. Lógico, que dentro disso aí a gente tem Estratégias, tudo mais para a gente pegar e fazer nosso dinheiro, e é isso que é importante: a gente definir isso, entrar, fazer nosso dinheiro e vazar fora, tá? No dólar, vamos dar uma olhada no dólar. O dólar aqui foi maravilhoso, tá? Muito bom esse dólar aqui. Ele se comportou aqui com a gente, aqui foi muito bom mesmo. Deu um dinheiro legal. Então, ele deu uma venda aqui, tá? Ele deu essa venda, tá? Nesse ponto logo na abertura então a gente conseguiu pegar uma venda uma parcial aqui e em seguida bater as metas nessa compra um stop barato aí ele chegou e fez uma parcial a gente conseguiu bater as metas aqui muito bom de fazer fazer esse dinheiro aí no, no dólar nesses pontos e depois a gente aguardou para pegar um rompimento nesse ponto aqui ó esperou ele testar tá ele voltou de última testada aqui quem pegou o rompimento aqui o alvo estava aqui Tá? bateu o primeiro alvo e depois ele ficou lateral, né pessoal? E depois você percebe aqui, ó, que lateralizou, não tinha o que fazer mais, né? É, você, a gente teria que esperar esse ponto, esse ponto, ou esse, esse ponto, esse ponto aqui para gente trabalhar na consolidação, tá? É só que agora aqui, à tarde, é fácil de operar, não é? Porque o pessoal não sabe que ele vai consolidar. Você às vezes tá, tá numa queda dessa, tá acreditando que ele vai continuar. Tá? Às vezes você não acha que ele vai segurar assim. Né? Ele segurou, lateralizou e a gente vem para para segunda-feira de que jeito aqui no dólar o dólar é o seguinte é né? bem legal cara ele deu essa porrada para cima que foi, foi sensacional esse trade aqui é muito rápido tá muito bom esse trade de estratégia ele é muito legal o que, que a gente tem aqui para segunda-feira o mercado acumulou né está acumulando aqui Aí, o que que a gente tem a gente vai ficar atento a esses pontos aqui para baixo desse ponto aqui, a gente ele vai esperar testar, né? Para baixo desse ponto a gente pode fazer uma venda, uma parcial nesse fundo aqui, tá? Se ele continuar a romper esse ponto, vamos com ele, tá? Em busca dessa região aqui ou além, tá? Em busca dessa região ou além, tá? Aqui, ó, a gente vai atrás dele em busca dessa região ou vai um pouco aqui consolidar e ainda continuar até um pouquinho mais aqui, ou ele ficar lateralizando um pouco nessa região, tá? Ou ele pode abrir aqui, ó, e vir buscar essa região, tá? Se ele romper aqui, ó, romper essa região aqui, ó. Ele estiver acima desse ponto, ele pode testar aqui, não romper nesse fundo. A gente pode vir buscar ele nessa região aqui, trabalhar aqui, né? Trabalhar consolidado, ele pode continuar a tendência de baixo, rompendo esse ponto acima, trabalhando aqui, ultrapassando este ponto aqui, a gente vai novamente buscar alta, tá? Se não, só teste e queda e vamos com ele. Tá bom, pessoal? É isso aí. Vamos para cima, segue aí, ó. É mais ou menos essa linha tá é o mais ou menos o ponto de movimentação dele tá o mercado nesse ponto voltou a ficar entrar naquela consolidação anterior no dólar tá então a gente vai aguardar com a possibilidade dele dar a puxada de alta aqui tá vamos aguardar essa possibilidade de alta aqui vamos ficar esperto nisso aí e na zona de proteção dele aqui embaixo tá bom pessoal tamo junto excelente semana para vocês um para cima e até a próxima. Obrigado aí por dar os likes, compartilhar aí com a galera aí. Encontro com vocês amanhã na AD www.checktrainsoficial.com.br, treinamento aberto www.shaketraderpro.com.br Tamo junto. Abraço e até a próxima. Valeu.